Bom dia, internacionalistas. Aula número 7 de Retratos do Brasil. Hoje, Gilberto Freire, Casagrande e Senzala. Teremos, então, provavelmente três apresentações, né? A apresentação do primeiro capítulo pelo José, o segundo capítulo apresentado pelo Arthur e o quarto capítulo, então, apresentado pela Raquel. Então, eu pretendo agora, nesse início de aula, mostrar dois modelos de resenhas. Tudo bem? Vou mostrar dois modelos de resenha e, em seguida, apresentar para vocês o que eu ensejo, o que eu desejo, como o produto, né, tanto da resenha e o ensaio que vocês desenvolverão nessa disciplina. Eu já contratei o profissional para fazer esse trabalho, né? Ele vai fazer tanto para a diagramação quanto a editoração. Então, novamente, desejo que vocês caprichem, né, tanto no desenvolvimento da resenha quanto também no ensaio. Bom, vamos então aqui apresentar, eu vou apresentar duas resenhas minhas, né? E aí fica a critério de vocês qual o modelo que vocês acham que é melhor de desenvolver a resenha de vocês, tudo bem? Vamos lá então. Vamos primeiro com essa daqui. Bom, pessoal, esse foi uma resenha que foi publicada na revista Aurora, uma revista da PUC São Paulo, né, a minha casa, né, onde eu fiz a graduação, mestrado e doutorado. É uma revista B2, de Ciência Política e Relações Internacionais. Então, eu fiz essa resenha desse livro do Patrick Charandot, né, o livro intitula-se A Conquista da Opinião Pública, Como o Discurso Manipula as Escolhas Políticas. Veja, pessoal, eu coloquei lá todas as informações sobre o livro, né, a tradução de Ângela N.S. Correia, onde foi publicado, né, aqui no Brasil, São Paulo, a editora Contexto, o ano 2016, e coloquei o número de páginas. Está, né, lá então o meu nome, e vamos então baixar para vocês darem uma olhada nessa resenha que eu fiz. Veja, pessoal, eu começo falando uma visão geral sobre o que trata a obra A Conquista da Opinião Pública, como o discurso manipula as escolhas políticas, né? Veja lá, eu digo, é um livro imprescindível para compreender os mecanismos envolvidos na elaboração de discursos que visam conquistar a opinião pública, dramatização e apelo aos sentimentos, ao carisma e exaltação de valores. Aí, pessoal, olha que interessante. Eu começo a dividir, eu digo como está estruturado o livro. O livro está dividido em quatro sessões, coloco lá a introdução, o que é opinião pública, a manipulação da opinião pública, né? E depois o último capítulo, né? Depois eu trato a respeito da linguagem, né? Como que eu avalio a linguagem. Alguém fez alguma pergunta? Luíde, por favor. Não, professor, eu só ia dizer, esse texto ele parece ter uma formatação diferente. Não sei se ele é padrão ABNT ou se é, tipo, para ficar mais bonito mesmo, sabe? Visualmente. Tá. Entendi. Na publicação na revista. Era isso que eu ia perguntar só. Foi da revista, a exigência da revista, Luíde. A revista que exigia a publicação nesse modelo, tá? Mas não se preocupe em relação a essa questão, não, né? Segue o modelo da BNT, da nossa. Mas a gente pode seguir esse modelo também. Pode seguir. Fica a critério de vocês. Fica a critério de vocês. Estou apresentando esse modelo. E vou apresentar o outro, Luíde. Tudo bem? Perfeito. Não, tranquilo, Luíde. Tranquilo. Pessoal, estão entendendo? Então, vocês viram. Eu citei, fiz uma avaliação geral do livro, mostrei como estava dividida a estrutura do livro, né? Vocês viram que eu coloquei entre parênteses o número de páginas. Depois eu falei a respeito, fiz uma análise da linguagem, né? Dizendo que a linguagem empregada pelo autor de clareza lapidar, texto elegante, simples, acessível, didático, com ricos argumentos teóricos, retóricos. Né? E aí, falo um pouquinho mais a respeito de como que o método e a metodologia que o Charandot utiliza. Né? Aqui, vocês percebam que está aqui, então, está lá o meu nome, e aqui a nota de rodapé. Até sugiro que vocês façam isso também, tá, pessoal? Coloquem o nome de vocês completo e faça aqui uma nota explicativa, ou nota de rodapé, com as suas informações, né? Então, é graduando em Relações Internacionais da Universidade Federal de Santa Maria. Se vocês estiverem ligados a algum grupo, coloquem também esse grupo de pesquisas que vocês pertencem, tudo bem? Aí vem aqui embaixo, vou falando um pouco. Ah, bom, aqui que é interessante, pessoal, eu começo a falar sobre a introdução e cada uma das partes,
fazer uma análise de cada uma das partes do livro. Né? Olha lá, a introdução está dividida numa breve apresentação, o autor aponta que fenômeno político resulta de fatos políticos. Né? Fiz aqui a fala sobre a introdução, depois eu vou para a segunda sessão, né? Que seria o segundo capítulo. Desculpem. Discuto sobre a segunda sessão, depois eu vou para a terceira sessão. Né, novamente faço essa divisão de como está estruturada a terceira sessão, o terceiro capítulo. Vocês vejam que eu coloquei, então, itens, né, ficou mais fácil a estruturação, e cheguei na quarta sessão, né, com essa estruturação. Aí, pessoal, o que é importante para finalizar a resenha? Um comentário final. Né, então, veja aqui. Obra de um especialista e criador de uma teoria de análise de discurso, denominada semiolinguística, o livro é recomendável para qualquer leitor que se interesse por estudos discursivos. De fato, o livro é um estudo profundo dos ângulos básicos da opinião pública. Essa resenha ficou muito bem feita, guardados aqui a modéstia, né? Mas foi publicada, então, na revista Aurora, uma revista assim, conceituada, né? Principalmente na área de sociologia e teoria política, né? Achei bem interessante essa estrutura para mostrar para vocês. Tudo bem, pessoal? Alguma dúvida? Vamos dar uma olhada no segundo modelo? Alguma pergunta, pessoal? Ficou claro, então, relativo às resenhas? Não se esqueça, vocês têm que escolher um livro dos cinco que nós estamos fazendo a leitura, né? Então, lá, o Paulo Prado, né, com o Retrato do Brasil, a segunda obra, que foi Raízes do Brasil, do Sérgio Buarque de Holanda, a obra que nós estamos avaliando hoje, né, Casa Grande Senzala, do Gilberto Freire, a obra do Fernando Henrique Cardoso, né, do Brasil Meridional, que trata a respeito da tese de doutoramento do próprio Fernando Henrique Cardoso, e o último capítulo do Povo Brasileiro, do Darcy Ribeiro. O ideal era que vocês procurassem fazer resenhas distintas, né, de livros distintos, mas a escolha, o critério, cabe a vocês. Tudo bem? Alguma dúvida, pessoal? Então vamos fazer o seguinte, vamos encerrar essa apresentação e vamos para o segundo modelo. Segundo modelo, então, para apresentar para vocês. Vamos lá, também é uma resenha que eu fiz, foi a última resenha que foi publicada ainda nesse ano de 2021, na revista aqui do Rio Grande do Sul, né, latino-americana, Campos Neutrais, que é da revista da FURG, né. Vejam lá, aqui a revista exigia um método diferente de apresentação, pessoal. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Então, vem aqui, revista então, Latino-Americana de Relações Internacionais, Campos Neutrais, da FURG. Então, coloquei lá a resenha do livro Fernando Henrique Cardoso, Crise e Reinvenção da Política no Brasil, primeira edição, São Paulo, Companhia das Letras, 2018. Está aqui meu nome, e como eu falei para vocês, coloca aqui as informações, né, sobre o autor, né? Também sugiro que vocês façam isso. Na revista Campos Neutrais, eles pedem, então, um resumo. Eu fiz aqui um resumo básico, né, falando sobre as principais ideias. Está aqui presente também as palavras-chave. Tem cinco palavras-chave. E o abstract, né, que é o resumo em inglês, né, com as keywords. Aqui, essa estrutura é a que eu tenho utilizado ultimamente, tanto em 2019, 2020, 2021. Aquela última resenha que mostrei para vocês é de 2018. Nessa resenha, eu dividi, então, em três tópicos. Né? A primeira falando sobre a obra, então eu falo sobre a obra, né? Uma apresentação geral, uma visão geral, né, do que o Fernando Henrique Cardoso fala a respeito do Brasil. Depois eu falo novamente a respeito da linguagem. Né? Então, eu faço uma análise geral sobre a obra. Aí depois eu chamei esse segundo tópico de por dentro da obra. Né? E aí eu fiz o que... dividir, né, a estruturação do livro, do livro, né, nessa resenha. Coloquei lá o prefácio, coloquei negrito, né, de 7 a 18, primeiro capítulo, da 19 a 46, né, segundo capítulo, da 47 a 72, e vou fazendo algumas análises bem breves, bem pontuais a respeito de cada um dos capítulos. Né. Terceiro capítulo, os aspectos gerais sobre o terceiro capítulo, e aqui o capítulo 4, os ativos do Brasil, também novamente as páginas, um breve comentário, uma citação direta do livro do Fernando Henrique Cardoso, quinto capítulo, da página 118 a 144,
Sexto capítulo, Política, Liderança e Mensagem, 145 a 774. Sétimo capítulo, Lugar do Brasil no Mundo, 175 a 202. E o último capítulo, Mais Certa, a Ideia do Brasil, da 203 a 238. Eu fiz aqui, então, as apresentações e faço uma avaliação geral sobre a obra, né? É um excelente guia histórico-político para compreender a tragédia política dos tempos sombrios e nebulosos que vivemos. E aí, o último tópico, eu falo sobre, então, o autor, né? Apresento aqui a biografia do autor, né? Então, falar informações sobre os autores da obra. Perfeito, pessoal? Aí fica a critério de vocês qual a melhor forma de apresentação da obra, a resenha do livro. Gostaram, pessoal, dos dois modelos? São dois modelos, assim, bem fáceis. Um é um modelo mais corrido, né, é o texto corrido, e esse modelo, esse segundo modelo, que é dividido em tópicos, né, falando, então, sobre a obra, por dentro da obra, e sobre o autor. Tudo bem? Professor, duas pois questões. Não. Vamos lá. A primeira é em relação aos modelos de resenha. Esses dois modelos que o senhor nos apresentou, eles estão no Moodle? Estão disponíveis no Moodle na primeira aula. Estão lá disponíveis no Moodle na primeira aula. E tem outros modelos lá também, tá? De outras resenhas que eu fiz. Tudo bem? Ótimo, perfeito. E agora sobre as apresentações. Quantos minutos para cada apresentação, cada capítulo do livro? É, a partir de daqui a pouquinho? 15, 20 minutos? É, daqui a pouco. Isso. Tá bem. Tá bom? Uhum. Estou encerrando aqui, então, essa apresentação. José, obrigado pela pergunta, pelas duas perguntas. Vou só mostrar aqui, então, deixo para o final, então, depois das apresentações, a leitura do Roberto Amato. Tudo bem? Vou só mostrar aqui, só para vocês terem uma ideia, de como que é a ideia que eu tenho, né? De como seria, então, o nosso livro, né? O nosso livro com tanto a resenha e o ensaio que vocês desenvolverão. Ok? Vamos lá, então, pessoal. Vamos apresentar aqui rapidinho. Só um minutinho, vamos lá. Aqui. Tá abrindo já, pessoal. Maravilha. Aqui, então, é claro, agora vai ser um pouco mais profissional. Isso aqui foi um amigo que fez, não manjava muito de diagramação, editoração, mas, bom, enfim, fico, só para vocês terem uma ideia de como que o livro vai ser, mais ou menos uma ideia, né? Aparente. Então, aqui tem o número do ISSN, como vocês estão vendo, esse ISSN eu paguei por ele, está um pouco parado, vou utilizá-lo, então, para a publicação do nosso livro, né? Que vem aqui, então, o título, né? Vamos chamar de Retratos do Brasil, vai ter aqui o ano, o volume, o número, e vamos já mudar a data, né? Aí vamos ter um subtítulo, e depois, né? Vai ter a ficha catalográfica, vou pedir, então, a nossa biblioteca da Universidade Federal de Santa Maria, para ter todo o registro, né? E vocês também poderem citar isso no seu Lattes de vocês, não tendo uma publicação durante a graduação de vocês, né? Isso é bacana. Provavelmente ainda deve ser a Maristela que trabalha lá, que faz esse serviço, né? E aí depois é interessante que aí vamos com o nome dos autores, né? De todos os alunos que entregaram, né? Tanto a resenha quanto o ensaio, né? O nome de todos vocês. E é interessante, eu faço uma apresentação, né, e depois vem um sumário, né, com cada um dos, o nome, até sugiro, pessoal, se vocês toparem, vocês fazerem um título para o sumário de cada um de vocês. Eu vou seguir a ordem alfabética, né, a ordem alfabética dos alunos e alunas, né, mas eu gostaria que vocês criassem um título, tanto para a resenha quanto para o ensaio de vocês, para a gente dividir isso no sumário, para eu não definir isso. Tudo bem? Não sei se ficou claro o que eu quis dizer, né? Vocês criam um título, então, com a criatividade de vocês a respeito para a gente citar no sumário. Pessoal, vocês tinham topado esse desafio. Podemos prosseguir com esse desafio de fazê-lo, essa publicação? Tá ok? Sim, pessoal? Ah, maravilha, Eduardo. Obrigado por ter respondido. Maravilha, Ernesto. Obrigado. Vamos publicar, vai ser bem legal a gente fazer esse tipo de trabalho e ter essa publicação. Tudo bem? Então, José, com a palavra para a apresentação do primeiro capítulo do Gilberto Freire, Casa Grande Senzala. 15 a 20 minutos, depois a gente já passa de imediato para o Arthur, quer dizer, vamos fazer alguns comentários, depois para o Arthur e depois para a Raquel. Vamos lá, obrigado.
Bom, vamos lá. O livro que eu escolhi para falar, como o professor Paulo muito bem falou, foi O Casa Grande Senzala, do Gilberto Freire. E eu vou dividir a minha exposição em três partes. Primeiro, eu vou falar um pouco da vida pessoal do Gilberto Freire, mostrar quais partes da vida dele influenciaram na feitura do livro Casa Grande Senzala. Depois, eu vou falar um pouquinho das características do texto, falar um pouco da linguagem, falar um pouco de como ele conversa com as fontes dele. E depois, eu vou falar, aí sim, do conteúdo em si do primeiro capítulo do livro. Bom, primeiro, vamos começar um pouco falando da vida do Gilberto. Gilberto de Melo Freire, ele nasceu em Recife, em capital de Pernambuco, em 1900, e ele morreu em 1987. Essa perspectiva de tempo da vida do Gilberto Freire fez com que ele testemunhasse basicamente toda a história republicana brasileira, ou pelo menos uma boa parte dela. Isso significa que ele viu, ele cresceu na República Velha, ele viu a Revolução de 30, ele viu a Era Vargas, ele viu o período ali entre Era Vargas e o golpe militar, ele presenciou uma parte do golpe militar. Então, o Gilberto Freire foi um autor que sempre esteve muito presente na área intelectual brasileira por basicamente todo o século XX. O Gilberto Freire, ele advém de família tradicional de Pernambuco, embora, na minha visão, pelo menos, eu acredite que primaziar, singularizar o fator de classe na obra do Gilberto Freire, eu acho que macula um pouco o seu trabalho. Eu acho que entender a obra de Gilberto Freire é entender um homem que cresceu em um contato muito grande com, digamos assim, toda essa confluência de raças no Recife. Quando ele era jovem, ele se tornou protestante batista, e graças a essa conversão ele foi estudar na Universidade de Baylor, no Texas, então no sul dos Estados Unidos. E depois ele foi estudar na Universidade de Columbia, em Nova York, nos Estados Unidos. Esse período ele é muito interessante, porque o período que ele está nos Estados Unidos é onde ele vai ter um contato maior com uma questão de raça muito mais pesada, uma questão social de raça muito mais pesada, porque ele vai estar primeiro no sul dos Estados Unidos, onde a questão racial ela é muito presente, depois ele vai para Nova York, onde era um pouco menos, mas ainda assim era forte. Isso fez com que ele indagasse quais são as diferenças da questão de raça nos Estados Unidos e no Brasil. Além disso, ele vai conhecer, na Universidade de Columbia, ele vai conhecer o Franz Boas, sociólogo, antropólogo americano, e que vai ser basicamente toda a base intelectual da sociologia de Freire vai estar no Franz Boas. A partir daí, nós vamos ter o lançamento do Casagrande em Senzala, publicado em 1933, que o Casagrande em Senzala, ele de início, ele já vai ser uma hecatombe em basicamente toda a ciência social brasileira da época. E agora eu vou entrando já um pouco nas características do texto. Por quê? Porque o Gilberto Freire, no texto, ele vai ir de encontro a toda a visão sociológica brasileira até aquele momento. Por quê? Primeiro que ele está indo contra, basicamente, toda a tendência eugenista da sociologia brasileira até então, principalmente capitaneada pelo Oliveira Viana e pelo Tobias Barreto. Então, que falavam, basicamente, que as causas das mazelas brasileiras eram relacionadas à questão de raça e que a miscigenação era o principal fator nessas problemáticas. O Gilberto Freire vai de encontro e falar assim, não. Isso não é um fator. As mazelas brasileiras são por outro fator. A miscigenação, ela não é um fator. Além disso, ela é um fator positivo na questão brasileira. E, inclusive, até se opondo às ideias do próprio Paulo Prado, na ideia de que o Paulo Prado ele apresenta a questão racial brasileira e a tensão sexual brasileira como advindo do escravo e como, digamos assim, como é que posso falar? Como uma mazela, como essa luxúria, como sendo as causadoras da mazela brasileira. O Freire vai falar assim, não. Primeiro que a tensão sexual não advém do escravo, ela advém do português. E segundo que essa tensão sexual, essa luxúria que advém, ela, na verdade, ela foi potencializadora de uma questão social positiva, que foi a miscigenação.
Falando um pouquinho sobre aspectos do texto, uma coisa que nós já falamos na aula passada, mas que eu gosto de trazer, é a linguagem do texto. O Freire, ele é, em sua natureza, um anti-intelectual, no sentido de que o texto dele não é preso, não é acadêmico, não é rígido. Ele é um texto, talvez pelo fato do Freire ter sido um poeta também, ele brinca muito com a língua portuguesa, é um texto lúdico, é um texto gostoso, é um texto, até fazendo uma brincadeira com os Engenhos de Açúcar de Pernambuco, ele é um texto açucarado, ele é um texto que ao mesmo tempo que ele torna-se fácil de ler e muito gostoso de ler, ele também é um texto que, por essa doçura, tu acaba, às vezes, deixando passar pontos importantes na leitura do texto. Segundo aspecto é que o Freire, ele é um sociólogo que ele traz o contato de uma ideia que era vanguarda na época, que é a escola dos análises, na ideia de que ele traz uma pluralidade muito grande de fontes. Então, ele não é positivista no sentido de que ele pega apenas fontes históricas e essas fontes históricas me dizem a história. Ele traz livros, ele traz conversas populares, ele traz expressões, ele traz expressões culturais e materiais, ao mesmo tempo que ele comunga isso com fontes históricas, com documentos, com relatos. Então, essa comungação de fontes históricas, muito relacionada com a escola dos análises, faz com que a produção sociológica do Freire ela seja muito rica, e ela se comunique muito bem com a facilidade da leitura do próprio texto dele. Inclusive, eu tenho até aqui um exemplo disso, que é, abro aspas, desde os 5 anos merecera eu a alcunha de menino diabo, confesso o herói das memórias póstumas de Brás Cubas. Aquele mórbido deleite de ser mal com os inferiores e com os animais é bem nosso. É de todo menino brasileiro atingido pelo sistema escravocrata. O que, que ele está fazendo aqui? Ele está usando a literatura, ele está usando Machado de Assis, com Memórias Póstumas de Brás Cubas, para expor a ideia de que o sistema escravocrata, ele, além de modelo de produção, ele também tem um impacto na vida cultural e social, ao ponto de que a ideia de considerar um outro ser inferior e ser cruel com esse outro ser impacta, por exemplo, nas relações sociais de gurizada. Sabe? Então, essa ludicidade com que ele lida com as fontes é um aspecto bem legal do livro do Freire nesse sentido. Agora eu vou passar realmente para o aspecto do capítulo mesmo. Ah, outra coisa que eu esqueci de falar é que o Gilberto ele comunica muito bem entre a ideia de micro-história, ou seja, os aspectos particulares, os aspectos individuais dos seres humanos, e a macro-história, os aspectos mais gerais. Então, ele, por exemplo, assim, ao mesmo tempo que ele cita uma passagem de um texto, ao mesmo tempo que ele fala de modo geral sobre a colonização portuguesa, ele cita aspectos particulares ao mesmo tempo que refutam, entram em contato, sabe? E, tipo, dão um gosto para a ideia dos antagonismos, que eu vou falar bem um pouco mais no final, como formadores essenciais da formação social do Brasil. Então, por exemplo, tem uma passagem do texto que ele cita, por exemplo, a ideia do... Ao mesmo tempo que ele fala da colonização portuguesa, de modo geral, ele cita, por exemplo, que algumas índias, desculpe a linguagem chula, mas queriam fazer sexo com os fundadores portugueses. Ele está falando de todas elas? Ele está falando de modo geral? Ele está coletivizando? Não. Ele está falando de indivíduos. Ele não se esquece da individualidade, ele não se esquece da humanidade. Então, quando lerem Gilberto, não coletivizem. Sempre tenham noção que ele está conversando entre essa ideia individual, entre alguns seres humanos, voltando para o macro. Indo para o indivíduo, voltando para o macro. Então, essa costura que ele faz dá um aspecto sociológico muito importante na ideia de que ele não ignora as questões de humanidade. Inclusive, até o Ortega y Gasset, falando sobre o Gilberto Freire, ele fala que o Freire não é apenas um sociólogo, um historiador. Ele, na verdade, ele é um estudante da condição humana, pelo fato dele ter consciência dessa individualidade, dessa humanidade
até mesmo de atores históricos que nós não conhecemos. Falando um pouco sobre o próprio conteúdo do capítulo, o primeiro capítulo, na verdade, ele vai ser apenas uma introdução ao modo geral, introdução basicamente assim, ó, seria a introdução à vida da colônia. Então, quais aspectos culturais influenciam o português? Por que ele vem para cá? Por que ele se estabelece aqui? Quais são as dificuldades que ele encontra? O que esse estabelecimento e o modo pelo qual o português se estabeleceu aqui e a sua relação com os índios e depois com os negros, como é que essas relações elas influenciam? O que elas geraram? Qual é a influência, por exemplo, do sistema latifundiário, patriarcal, escravocrata na formação da sociedade brasileira hoje? Então, o Freire ele vai analisar. Isso é muito legal, porque no sentido que ele não é materialista. Ou seja, ele não enxerga, por exemplo, a estrutura da casa do engenho de açúcar, a estrutura da Casa Grande da Senzala, a estrutura do açúcar, não apenas como materiais, não apenas como arquitetônicos, não apenas como não apenas como matéria, mas como formadoras de laços e formadoras de cultura. Então, por exemplo, quando ele fala que o senhor de engenho, ele tinha uma capela particular e um pároco particular, o que ele está falando? Ele não está falando apenas da relação entre aquele senhor de engenho e aquele padre. Ele está falando da relação social da sociedade brasileira, da estrutura social brasileira com a religião católica. Da mesma maneira, quando ele fala das relações entre o senhor de engenho e a sua esposa, ele está falando, na verdade, das relações de como a relação familiar brasileira, de modo geral, se estrutura na colônia e quais são os impactos que ela tem até hoje. E também, obviamente, no maior antagonismo de todos, que é a relação senhor de engenho-escravo. Como é que até mesmo as estruturas arquitetônicas da Casa Grande, da Senzala, como é que elas se antagonizam e como é que elas se complementam? Então, nesse aspecto, é um livro muito interessante. Ele cita um pouco sobre a questão... Deixa eu só pegar minha colinha aqui. Cadê minha colinha? Aqui. Tá aqui. No sentido de que ele não está... ontem, na aula passada, a gente viu que críticas ao Gilberto Freire, principalmente pela linha sociológica paulista, capitaneada pelo Florestan Fernandes e depois pelo seu discípulo, o Fernando Henrique Cardoso, que ela considera uma história do Brasil, uma análise brasileira idealizada, que coloca o português num pedestal, etc, etc, etc. Não é bem assim. O que o Freire está tentando fazer? Ele está tentando quebrar preconceitos de duas maneiras. Primeiro, ele quebra preconceitos em relação à miscigenação. Por quê? Ele expõe que o elemento negro e o elemento indígena também são civilizadores do Brasil. Ele não introduz esses elementos apenas como elementos passivos, apenas como elementos que estão lá para sofrerem. Não, ele introduz esses elementos como elementos ativos na formação cultural brasileira. E eu trouxe até aqui um exemplo, que é aqui, ó. Abre aspas. Para Frei Miguel, padre mestre às direitas, era com os portugueses ilustres e polidos que devíamos aprender a falar, e não com, entre aspas, com a tia Rosa, e nem com a mãe Benta, nem com nenhuma preta da cozinha ou da senzala. Meninos e moças deveriam fechar os ouvidos aos oxentes e aos me deixe e aprender o português correto do reino. Nada de expressões bundas nem cansagens. Ou seja, é que ele está expondo que a nossa formação, até mesmo a nossa formação linguística, o negro e o indígena tem influência. Eu tinha até visto um vídeo faz um tempo de como, assim, o fato de eu chamar o professor de Zé Renato e não de José Renato, o fato de eu chamar um Francisco de Chico, isso é uma influência negra. Então, essa doçura com que nós referimos ao outro é uma influência negra na nossa linguagem e na nossa cultura. E o Freire ele vai ser um dos primeiros a introduzir, depois desse excerto que eu li para vocês, ele vai explicar como isso não aconteceu, como embora os padres
queriam que os portugueses, os filhos de portugueses queriam que eles aprendessem a linguagem correta, mas isso não aconteceu, que eles aprenderam essa linguagem misturando o português com o português das senzalas, como que isso tem influência até nos dias de hoje, até como nós nos expressamos e como nós nos comunicamos. Continuando o que eu estava falando, do outro lado, ele está tentando tirar um pouco essa ideia de que todas as nossas mazelas sociais, elas são por culpa, que são por culpa da colonização portuguesa. Aquela famosa ideia, citando Nelson Rodrigues aqui, do vira-latismo, de achar, mas se a gente fosse colonizado pelos ingleses, aí estava tudo bem, se fosse pelos holandeses, estava tudo perfeito. O que, que o Freire está tentando falar? Ele está tentando te dizer o seguinte, cara, se eu quero ficar... Meu Deus, professor de toda... da sala. Meu Deus, não sei se eu continuo falando, se eu paro de falar. Meu Deus. Pera, vamos ver se ele vai voltar. Medo, medo. Aê, voltou o homem. Desculpa, querido, desculpa. Nossa, que coisa. Mas vamos lá, eu parei na parte que você falou, o Zé Renato e o Chico. Perdão, pessoal, desculpa aí mesmo. Vamos lá, então. Você consegue falar mais 5 minutinhos, José? Terminar em 5 minutinhos? Maravilha. Obrigado, aí, querido. Desculpa, tá? E excelente apresentação, continue. Aí, o que ele tentando expor com isso? Embora os padres da época queriam que os filhos de português aprendessem a língua do modo correto, essa miscigenação, esse contato com a senzala, deu essa influência cultural, essa influência até mesmo na nossa própria linguagem. E, de outro lado, o Freire também, inclusive, até se tu ler o primeiro capítulo, tu vai achar, meu Deus, ele tá passando pano para a exploração portuguesa. Não. O que o Freire está tentando fazer? Ele está tentando evitar uma espécie de vira-latismo, citando aqui o Nelson Rodrigues, de considerar que, se fossem os ingleses os nossos colonizadores, aí estava tudo certo. Se fossem os franceses, estava tudo perfeito. Ele está tentando falar o seguinte, cara, vamos pensar, cara, que motivo teria um português sair do território dele, atravessar meio do oceano, 2 meses do mar, sem comida boa, sem plantação, sem nada, basicamente, chegar numa terra que o clima é desfavorável, que inclusive até ele cita muito essa questão da alimentação como modelo de, tipo assim, como uma tentativa, uma explicação de por que nós temos muitas mazelas sociais, principalmente com base alimentar, tentando retirar o elemento de raça como causador, de novo, pelo fato dele estar em oposição aos eugenistas, o pessoal que defendia que raça, que o povo brasileiro é inferior por causa da raça. O Freire então falou o seguinte, não, a grande causadora das mazelas sociais brasileiras está com base alimentar, está com base na nossa alimentação. Então, ele tentando falar o seguinte, cara, por que motivo teria um português sair da casa dele, passar 2 meses no mar, para chegar num território que ele não consegue plantar nada, que é climaticamente adverso, e que tem bicho, tem cobra, tem tudo que é mosquito, tem tudo tipo que é doença. Por que que ele faria isso? Sabe? Então, ele está tentando dar um ímpeto à colonização portuguesa, tentar mostrar que mesmo naquele ambiente tu consegue retirar qualidades. Isso é que é o ponto fulcral do Freire. É essa ideia de que ele está tentando mostrar um Brasil que é único. Ele está tentando mostrar um Brasil, que eu vou até terminar aqui a minha apresentação, já que o professor pediu, que ele é o seguinte, abre aspas. Considerada de modo geral a formação brasileira tem sido, na verdade, como já salientamos as primeiras páginas desse ensaio, um processo de equilíbrio de antagonismos. Antagonismos de economia e de cultura. A cultura europeia e a indígena. A europeia e a africana. A africana e a indígena. A economia agrária e a pastoril. A agrária e a mineira. O católico e o herege. O jesuíta e o fazendeiro. O bandeirante e o senhor de engenho. O paulista e o emboaba. O pernambucano e o mascate, o grande proprietário de terra e o palha, o bacharel e o analfabeto. Mas predominando sobre todos os antagonismos, o mais geral e o mais profundo,
o senhor e o escravo. É verdade que agindo sempre entre tantos antagonismos contundentes, amortecendo-lhes o choque ou harmonizando-os, condições de confraternização e de mobilidade social peculiares ao Brasil. A miscigenação, a dispersão da herança, a fácil e frequente mudança de profissão e de residência, o fácil e frequente acesso a cargos e elevadas posições políticas e sociais de mestiços e de filhos naturais, o cristianismo lírico à portuguesa, a tolerância moral, a hospitalidade a estrangeiros, a intercomunicação entre as diferentes zonas do país, esta, menos por facilidades técnicas do que pelas físicas, a ausência do sistema de montanhas ou de rios verdadeiramente perturbador da unidade brasileira ou da reciprocidade cultural e econômica entre os extremos geográficos. Ou seja, o Freire, ele está tentando falar que ele não minimiza problemas sociais, mas ele está tentando falar que, assim, nas condições que nós temos e com tantos antagonismos que nós temos, o Brasil, ele é um país único e nós devemos nos orgulhar disso. Muito obrigado. Maravilha, José. Foi uma excelente apresentação. Te parabenizo desde o princípio com a apresentação da biografia, revisando pontos que são importantes a respeito da vida dele, principalmente também depois relativo à linguagem. Achei muito, muito pertinente você também apresentar esse aspecto, e principalmente, né, relativo ao capítulo. Achei que você estava muito livre, leve e solto na apresentação. Foi uma apresentação elegante, foi uma apresentação gostosa de ouvir, né? Eu te parabenizo muito por isso, e te sugiro, né, caso você tenha disposição e fôlego, né, de fazer a leitura de todo o livro, fazer a resenha do livro do Gilberto Freire, Casagrande Senzala, e te sugiro também escrever como ensaio uma defesa, talvez, também da obra do Gilberto Freire, em relação aos seus detratores. Eu acho que seria um excelente ensaio e um desafio também analítico bastante pertinente, né? Eu acho que você teria também algo que estaria concatenado até a sua própria fala, José. Acho que estaria muito concatenado a sua própria fala, porque eu percebo, até pelo brilho de seus olhos, embora não esteja aqui enxergando tão bem, né? Mas foi assim, foi uma defesa. Foi uma defesa da obra, porque você se encantou com a obra, você gostou da obra, você gostou da forma de análise da obra. Eu acho que foi muito bom, foi excelente a apresentação, né? Está entre as melhores apresentações até o presente momento nesta disciplina de Retratos do Brasil. José, você me deixou super orgulhoso, super feliz pela sua apresentação. Eu acho que a turma, até o presente momento, fez boas apresentações, excelentes apresentações, e fico muito feliz, né, que você tenha feito essa apresentação tão, tão, tão boa, tão singela, tão delicada, tão elegante como foi. Pessoal, vocês gostariam de fazer alguma pergunta para o José? Algum comentário sobre o capítulo? Comentário sobre a apresentação? José, gostaria de falar alguma coisa? Ah, perfeito, então. Mas esse capítulo eu acho muito interessante, né? Ele descortina o que ele pretende falar na obra, né? De fato, esse primeiro capítulo é um capítulo quase introdutório, né, às discussões que vão ser tratadas na obra. Eu acho que você abordou o ponto singular, né, a questão dos antagonismos, as questões dos antagonismos, que, na verdade, é o que nos torna também como o Brasil, né? Isso que eu achei um ponto também muito peculiar na sua apresentação. Você foi muito feliz nessa idealização. Luiz, você queria fazer alguma pergunta para o José? Não. Não? É muito boa a apresentação. Tá, maravilha, então. E tipo, posso José. Só começar a fazer um comentário? Claro, sim. E tipo, esses antagonismos, tu vê presente, sabe, em toda a história brasileira, sabe? É um negócio assim, como é que tu consegue explicar de uma maneira singela, por exemplo... O fato, por exemplo, de senhores de engenho, ao mesmo tempo que deixavam de comer para alimentar os escravos, ao mesmo tempo eram totalmente cruéis com seus escravos. Como é que eu consigo explicar uma Chica da Silva em um sistema escravocrata? Como é que eu consigo explicar, por exemplo, a ascensão do mestiço como Machado de Assis no seio de uma sociedade escravocrata? Como é que eu consigo explicar, trazendo agora para o modelo republicano, como é que eu consigo explicar um imperador republicano
e um uma república monárquica, sabe? Como é que eu consigo, como é que eu consigo explicar esses antagonismos, sabe? E eu acho que o Freire, olhando para o sistema social, ele discutindo esses antagonismos de uma maneira muito boa. Maravilha, José. É isso aí. Parabéns novamente pela apresentação. O pessoal também está dando um feedback muito positivo à sua apresentação. Parabéns, feliz por a sua apresentação. Novamente, repito, orgulhoso. Muito orgulhoso, meu querido. Vamos lá, então, Arthur, com a palavra agora, Arthur. Fica à vontade. Vamos lá. Oi, muito obrigado. Bom dia. Eu não vou deixar a câmera aberta porque a minha internet está muito ruim por causa da chuva e eu tenho medo de cair durante a apresentação. Fica à vontade, meu querido. Fica à vontade. Pode apresentar com a... Muito obrigado. Eu vou apresentar o capítulo 2, intitulado O Indígena na Formação da Família Brasileira, na qual o Gilberto Freire vai tentar estabelecer e identificar como o indígena influenciou tanto a estrutura brasileira quanto, principalmente, a estrutura da família brasileira. No início, ele tenta contextualizar a chegada do português, que, como todo mundo sabe, chegou em 1500, porém, no início, a colonização portuguesa não teve um sistema colonial bem estabelecido. Então, nos primeiros 30 anos, até 1530, não teve um domínio, uma colonização efetiva no Brasil. O Gilberto vai tentar estabelecer que era como se tivesse um paraíso sexual no Brasil, pois os portugueses vinham para se relacionar com as indígenas e viviam livremente. Ele também acaba estabelecendo como esse fator sexual foi importante para o povoamento do Brasil. Ele faz, durante um trecho, ele estabelece que o povoamento litoral brasileiro quase todo foi devido a essa causa sexual. Os portugueses vinham, se deslumbravam com as indígenas e decidiam ficar. Como a gente tinha visto na outra aula, ou no resumo sobre a obra do Gilberto, vai tratar muito da questão sexual, da tensão sexual entre raças e como isso vai influenciar a cultura e a sociedade brasileira. Outra característica que o Gilberto vai estabelecer nesse momento inicial é que os povos indígenas vão ter um sentimento quase de sensibilidade com a dominação portuguesa. Eles teriam aceitado a dominação portuguesa. Uma característica que, segundo ele, é comum quando um povo de uma cultura atrasada, que no caso ele se refere a indígena, encontra uma cultura avançada, que no caso seria a portuguesa. Nesse momento, desse contato, teria uma relação mútua entre esses dois povos, de troca cultural, troca social, nas relações. Ele também estabelece que assim a estrutura brasileira seria híbrida desde o início. Também vai definir que seria mais harmoniosa as Américas, diferente de outros povos indígenas, como por exemplo no México e Peru, em que teve um grande conflito pelo domínio da região. No Brasil não teve um grande conflito, pois as tribos diferentes dessas regiões eram mais desunidas, e isso acabou propiciando que os portugueses tivessem maior facilidade de dominar o território e se estabelecer. Essa nova sociedade que vai se formar no Brasil, uma sociedade híbrida, segundo Gilberto, vai ser uma sociedade cristã como superestrutura. Como anteriormente citado, nesse primeiro momento, o Brasil, nos primeiros 30 anos de descobrimento, não vai ter um sistema muito bem definido de colonização. E nesse momento vai ocorrer uma espécie que ele vai estabelecer, uma frase que vai muito bem ser muito emblemática desse momento, vai dizer que o ambiente que começou a vida brasileira foi de quase intoxicação sexual. Nesses 30 anos não havia um sistema estabelecido e a moral católica se encontrou degradada nesse território, porque não tinha leis estabelecidas às modas europeias. Essa vida que o selvagem, entre aspas, indígena vivia, seria uma vida de quase liberdade. Essa terra amoral, que se encontrava no Brasil, vai chamar muita atenção da Igreja Católica, que vai ver, vai definir, depois desses 30 anos, vai estabelecer que deveria ter um regime mais rígido para tanto a catequese quanto o processo civilizatório desses povos. Uh,
Outra característica que o Gilberto vai estabelecer muito nessa obra, como até mesmo o José disse, ele vai estabelecer que as relações entre os português e o indígena vai ser uma relação mútua, uma relação de troca. O indígena se beneficiaria da dominação portuguesa, desse contato, e o português se beneficiaria do contato com o indígena. Uma questão que é muito destacada pelo Gilberto também é a questão da higiene e a questão alimentar, que vai influenciar a estrutura brasileira, vai ser principalmente observado nesse primeiro contato entre os dois povos. Outro aspecto que o Gilberto tenta definir vai ser como os costumes e as, como posso dizer, e o folclore indígena vai se enraizar na estrutura social brasileira. Ele estabelece uma coisa, ele faz uma relação muito interessante que eu achei, que o misticismo do brasileiro e a crença no sobrenatural é claramente uma herança da cultura indígena. Porque na cultura indígena eles tinham muita questão do medo dos maus espíritos, a questão de usar tanto pintura como outros artifícios como forma de se proteger dos maus espíritos. E essa característica, o medo sobrenatural, o medo de maus espíritos, crença, vai ser uma herança muito ameríndia. O Gilberto vai apontar como essa característica, esse medo do sobrenatural, como teria impedido o avanço da cultura europeia e influenciado a estrutura brasileira como um todo. Outro aspecto importante desse capítulo, que o Gilberto reserva uma boa parte para trabalhar, é a questão do indígena e dos padres jesuítas. No primeiro momento, durante o período da colonização, os portugueses tentaram estabelecer a mão de obra indígena, escrava indígena. Porém, o indígena não saiu tão bem, não se adaptou muito bem à rotina. Então, posteriormente, houve a introdução da mão de obra escrava do negro africano. Tanto que em 1560 é abolida a escravidão dos indígenas no Brasil. Posteriormente, depois dessa abolição, a questão do... A questão tanto da catequese quanto o processo civilizatório dos indígenas seria muito encargo dos padres jesuítas. E o Gilberto vai destacar como que essa questão da catequese vai ser destruidora para a questão cultural desses povos. Ele vai até num trecho definir aqui. Os padres jesuítas não queriam a destruição da raça indígena, mas queriam que esse povo submetesse aos pés do Senhor. Então, os padres queriam a preservação da raça, da aparência, da cor, mas não queriam que eles mantivessem seus traços culturais. Culturais, as crenças, queriam a moda europeia. Então, um indígena que, em um primeiro momento, se encontrava nas suas aldeias, na sua estrutura social, familiar, cultural, vai ser retirado do seu ambiente e vai ser levado para as aldeias jesuíticas. Isso vai ser muito nocivo e muito letal para a cultura indígena. E aos poucos, ele vai deixando os seus costumes de lado e assumindo os europeus. Isso vai ser tão nocivo, tanto culturalmente quanto é mesmo uma questão, como posso falar, vai ser muito nocivo para o indígena como um todo, porque ele não vai ter ele não vai conseguir se expressar como gostaria. Uma característica muito importante desse momento é que o Brasil não teria uma expressão artística, seria dos brasileiros, principalmente porque os povos indígenas não tinham liberdade de expressão nessas aldeias jesuíticas. Então, nesse momento, é muito característica uma literatura de formação jesuítica, uma forma principalmente de catequese. Uma característica muito importante que o Gilberto estabelece nesse capítulo é como a questão do que os
que o processo civilizador dos jesuítas vai se constituir principalmente na catequese através dos filhos, uma catequese inversa. Ao invés de você educar o pai e o pai, possivelmente, educar o filho, os padres jesuítas vão usar muito a questão de educar o filho para que esse educasse o pai. Um trecho que ele cita de um relato desse período, que eu achei bem emblemático dessa questão da catequese, era que os padres jesuítas encenavam rituais indígenas como uma forma de, talvez, banalizar esses momentos. Aí os pequenos indígenas viam esse momento e acabavam assimilando como se fosse uma brincadeira. Aí, no momento que eles voltavam para suas aldeias com seu convívio familiar, em questão dos rituais, quando eles presenciavam esse mesmo ritual, só que na prática real, eles acabavam levando na brincadeira. Então, uma coisa que anteriormente era um processo, era um ritual característico da cultura indígena, passava a se tornar uma brincadeira. Isso vai ser muito presente nessa questão da catequese. Então, pouco a pouco, esse indígena pequeno, novo, vai deixando de lado seus traços culturais, suas características sociais e vai se adaptando ao modelo europeu. Isso vai levar a uma maior aceitação da religião católica pelos nativos e vai quase levar à total destruição da cultura indígena. Posteriormente, o Gilberto ele tenta analisar, ele tenta estabelecer uma relação entre a estrutura social e familiar indígena. Ele vai, claro, relacionando com a sociedade brasileira contemporânea. Ele vai definir que as mulheres tinham um papel muito fundamental na família indígena, porque elas cuidavam principalmente tanto do trabalho do campo quanto do doméstico, e trabalhavam muito mais que os homens, porque eles eram responsáveis só pela caça e pela guerra. Isso é uma característica que a gente vê até hoje, a mulher fazendo uma dupla jornada. Gilberto vai estabelecer como sendo talvez uma herança desse momento que a mulher indígena era responsável por praticamente todo o trabalho no ambiente doméstico. Continuando, o Gilberto vai tentar estabelecer as influências da cultura indígena na sociedade brasileira. Uma que se destaca é que ele tenta estabelecer os relapsos no furor selvagem ou primitivo, ou seja, ele tenta entender o conflito na sociedade brasileira, da onde ele viria, e ele estabelece que isso seria uma herança do indígena, que esse furor, esse ódio, as revoltas, os conflitos seriam como ele fala mesmo, um repouso do fundo étnico da nossa nacionalidade. Ou seja, seria uma herança dos indígenas, essa desordem, entre aspas, espontânea. Outro aspecto que o Gilberto tenta analisar nas heranças desse momento, desse contato entre o indígena e o europeu, vai ser a questão da língua. A comunicação em todo na colônia era usando o tupi-guarani no dia a dia. Enquanto nas grandes casas, nas grandes casas e nos ambientes importantes de autoridade, era utilizado o latim. O Gilberto vai analisar que essa dualidade da língua sendo o início das desigualdades que a língua estabelece na sociedade brasileira. É muito comum a gente ver a questão da diferença da língua escrita e da língua falada. A língua escrita seria uma língua mais rebuscada, mais de luxo, mais alta classe, entre aspas, e a língua falada no cotidiano seria uma língua popular que não teria o mesmo valor que a outra. Ele estabelece que essa desigualdade que a gente vê hoje seria uma herança desse período colonial no qual se usava o tupi no dia a dia e o latim nas grandes... pelos bacharéis, nos grandes locais de poder. Isso teria se perpetuado essa desigualdade até hoje, esse antagonismo. Para encerrar o capítulo, o Gilberto vai tratar muito a questão com o fim da presença jesuítica no Brasil.
por volta de 1758, os padres jesuítas vão ser expulsos do território nacional, e isso vai causar um grande dano para as comunidades indígenas, porque em um momento eles se encontravam protegidos pelos padres, se encontravam apoiados, recebiam auxílio, apoio, aí do nada, posteriormente, eles são expulsos e o indígena se encontra sem chão, sem recursos de se manter e sem outras formas de se manter no país. E posteriormente vai ser caçado, vai ser exterminado e essa cultura vai ser totalmente destruída. Tá. Concluindo, o livro como todo, como o José comentou antes, o Gilberto tem muita questão da escola norte-americana, escola principalmente estadunidense. Então ele constantemente faz essa relação da diferença do Brasil para países como, por exemplo, os Estados Unidos. Ele aponta, diferente da América do Norte, no qual ocorreu o extermínio completo dos povos indígenas, o Brasil não vai ser o mesmo processo, vai ser um processo mais harmônico, mais tranquilo. Na visão dele, o indígena teria ajudado, teria um papel mais ativo na formação no Estado brasileiro e na cultura nacional. Ele até fala que, diferente, por exemplo, de outros países por aí, a cultura primitiva, entre aspas, não se vê isolada, não vê em um determinado local, em determinada região. Ela se vê presente em toda a cultura nacional. Isso a gente pode ver até nos hábitos alimentares, nas questões culturais, até mesmo em outras formas de expressão. Ah, acho que é isso, eu me perdi muito, mas desculpa, senhor. Não, foi muito bom, Arthur. Eu gostei do seu estilo de apresentação. Acho que também foi muito feliz na escolha da apresentação, selecionando os pontos principais de cada aspecto, né, desse capítulo, principalmente relativo à questão indígena, que é o único capítulo que ele trata um pouco mais profundamente a questão indígena. E você tocou, né, nos pontos tanto relativo ao sexo, que ele aborda com tanta intensidade, né, ao longo de toda a obra Casagrande e Senzala, e você tocou no aspecto da religião, que também é outro ponto também muito importante na obra do Gilberto Freire, Casagrande e Senzala. Você fala também a respeito do papel da indígena, da mulher indígena, que também é outro ponto importante, crucial, né, e fulcral nesse segundo capítulo, e essa questão também do processo, tanto do misticismo, da questão da miscigenação, da questão de como que foi se estabelecendo essas relações, essas inter-relações entre essas etnias, né? Acho que foi também uma ótima apresentação, muito bem feita, né? Você fez a leitura com muita atenção, acho que isso deve ser levado em conta, tem que ser levado em consideração. Eu gostei muito, Arthur, parabéns pela apresentação, você é tão jovem já fazendo uma boa apresentação, a tendência é evoluir cada vez mais. Tudo bem, Arthur? Tudo bem, muito obrigado, senhor. Não seja por isso, meu querido. Vamos lá, então. Alguém gostaria de fazer algum comentário em relação à apresentação do Arthur? Alguma pergunta, alguma observação em relação a essa leitura do capítulo 2, em relação à questão da formação do indígena? Não? Bom, enfim, teve também excelentes feedbacks aqui dos seus colegas. Isso é muito elegante para os colegas parabenizar, né? Então, Raquel, agora a palavra é tua, capítulo 4. Fica então a Ana Paula para o capítulo 3 na semana, na primeira semana de janeiro, lá pelo dia 11, né? O dia 11 de janeiro, né, quando retomamos as aulas de Retratos do Brasil. Aqui, por gentileza. Bom dia, gente. Vou falar então no capítulo 4. Primeiro eu queria dizer que se algum momento, quando estiver apresentando, algum barulho acontecer de engasgo, é o meu cachorro, então não tem ninguém morrendo, tá? Então, tá, eu vou falar do escravo negro na vida sexual e de família do brasileiro. Nesse capítulo, o autor ele vai abordar sobre a importância do negro no desenvolvimento da sociedade colonial no Brasil, né? Então, nos âmbitos socioeconômicos e culturais. É aqui que ele vai retomar aquilo que o José disse sobre a miscigenação.
Então, em primeiro lugar, ele vai discutir a qualidade do negro em relação ao indígena. Por que que o negro ele foi mais requisitado assim, para ser explorado ao invés do indígena aqui no Brasil? Então, ele vai estabelecer uma linha, né, entre essas duas etnias e vai dizer que o negro ele vai ter algumas características que o tornam superior. Ele é mais extrovertido, ele consegue ser muito mais adaptado aos trópicos e aos climas. Ele tem uma habilidade melhor com a manufatura, né, com o manuseamento do ferro e com as colheitas. Né? Os índios eles vão trabalhar com um estilo de vida de mais subsistência. Então, o estilo de vida português não condiz muito com o trabalho dos indígenas. Além disso, os indígenas vão trabalhar melhor em momentos de chuvas, são introvertidos e têm uma tendência maior a serem agressivos. Então, abre aspas, o Gilberto vai dizer o seguinte: pode-se juntar a essa superioridade técnica e de cultura dos negros sua predisposição como que biológica e psíquica para a vida nos trópicos, sua maior fertilidade nas regiões quentes, seu gosto de sol, sua energia sempre fresca e nova quando em contato com a floresta tropical. Ele afirma que o negro ele vai ter um condicionamento muito melhor no Brasil do que os próprios indígenas. Além disso, ele vai citar que a alimentação entre essas duas etnias elas vão se divergir, então o negro ele vai ser mais favorável nesse aspecto, né? Então, depois dessa comparação, o Gilberto ele vai expor várias pesquisas relacionadas aos negros. Essas pesquisas elas vão ter um caráter eugenistas, né? Que vão tentar justificar a escravização do negro, né? Tentando justificar isso, né? E, claro, isso o Gilberto contestando. Então, ele cita o exemplo daquela pesquisa em que existe que os negros eles têm um cérebro inferior ao cérebro dos brancos, né? Como se por ter o cérebro menor, eles vão ser menos um desenvolvimento intelectual. E aí, abre aspas, ele fala: o que se sabe das diferenças da estrutura entre os crânios de brancos e negros não permite generalizações. Já houve quem observasse o fato de que alguns homens notáveis têm sido indivíduos de crânio pequeno e autênticos idiotas, donos de crânios enormes. Então, Gilberto vai ressaltar que não há legitimidade nesses argumentos para justificar essa segregação, né? Já que muitos cientistas vão utilizar a ciência de má fé, utilizando métodos infundáveis, para justificar a escravização. Ele vai também citar outras pesquisas, né? Como a tentativa de alguns pesquisadores aproximarem o negro do ancestral comum, o macaco, para justificar essa inferiorização do negro novamente em relação ao branco. Entretanto, o autor ele vai contestar, né, o fato de que ele faz um trocadilho de que o branco, em comparação ao negro, ele tem lábios finos igual o branco, né, tem lábios finos igual ao macaco. Portanto, ele estaria muito mais próximo do macaco do que os próprios negros, né? Fazendo esse trocadilho que, na verdade, os brancos são mais inferiores. Além disso, ele vai citar aquela crença de que as pessoas negras se localizam nas regiões dos trópicos. Mas ele vai contestar também que ele vai citar o exemplo dos australianos, que eles se localizam na região dos trópicos, mas eles são de predominância branca. Então, a partir dessa inserção, né, do negro na sociedade brasileira, a miscigenação ela vai se construindo. E aí vai ser defendido que quando os negros vão chegar ao Brasil, eles não vão trazer só sua, entre aspas, negritude, mas também alguns costumes, religiões. Vai ter uma incidência maior do islamismo no Brasil, assim como a divergência de outras línguas. Não pode se esquecer que, por ser pessoas da mesma cor de pele, não significa que elas são os mesmos povos, que possuem os mesmos costumes, né? Ele também diz que eles vão trazer a culinária. Por um momento, ele até romantiza um pouco que quando os negros chegam ao Brasil, eles vão se tornar verdadeiros donos da terra, eles vão dominar a cozinha. Ao meu ver, isso é um pouco incoerente, porque a culinária ela não veio aqui de uma forma espontânea, né? Ela vai ter um processo um pouco degradante, né, para ela realmente estar se estabelecida aqui. Não é como o processo da culinária francesa que veio ao Brasil, né? Ele também cita que os negros vão trazer sexualidade e beleza, sendo esses aspectos, de acordo com os brancos, que vão fomentar os atos libidinosos, né? Que é agora que ele começa a se aprofundar mais sobre a sexualidade do negro. Para o autor, então, vão existir três motivos, né, pela qual os brancos eles vão se sentir atraídos pelos negros. O primeiro motivo é o clima, que ele vai, eu gosto de ter antes, ele diz que a fertilidade em regiões quentes é muito maior, né? E aí ele ressalta novamente como o clima ele vai ser um responsável por estimular essa libertinagem dos brancos em relação aos negros.
já que os brancos eles não são tão acostumados ao calor daqui dos trópicos. Segundo lugar, ele cita que as mulheres negras elas vão ter mais curvas e vão ser mais volumosas. Então, isso também vai estimular os brancos a cometerem luxúria. E o terceiro fator, que talvez seja o mais importante, é a situação, o sistema escravocrata. Né? O Gilberto ele vai se debruçar sobre isso, esse último fator, porque ele, de fato, é o mais importante. Né? E abre aspas, ele fala, é um absurdo responsabilizar-se o negro pelo que não foi obra sua, nem do índio, mas do sistema social e econômico em que funcionaram passivo e mecanicamente. Não há escravidão sem depravação sexual. É da essência mesma do regime. Ou seja, o ponto principal né, da sexualização do negro não é ser negro, mas é sua condição de ser submisso. Né? No regime escravocrata, a submissão ela não vai ser só econômica, mas ela também vai ser cultural e sexual. Né? Então, a gente, ele entende né, que independente da sua situação, de for outra cor, amarela, verde, azul, ele vai estar sendo inserido nesse regime e vai ser submisso. Então, a mulher... na maioria das vezes, ela não vai corromper a vida sexual da pessoa, do homem, né? Porque não é por ela ser negra, mas por sua condição de ser escrava. Sempre vai ser um passivo do seu agressor. A partir de então, desse envolvimento sexual entre brancos e negros, vai acontecer aquele fenômeno que o Gilberto vai chamar de sifilização, que é a exploração de casos de sífilis no Brasil, né? Então, a sífilis ela vai se debandar para o Brasil inteiro, né, por conta desse regime, né. A maioria das mulheres, elas vão ser contaminadas, as mulheres negras que vieram da África, serão contaminadas pelos homens da Casa Branca, né. Vai existir crenças de que ter relações sexuais com uma mulher branca virgem vai curar a sífilis. O momento em que começa a transmitir a sífilis para as amas de leite que vão estar amamentando as crianças da Casa Grande, a sífilis ela é transmitida pelo leite, então as próprias crianças pequenas elas também vão estar contaminadas, sífilis, gonorreia, né? Então, esse ponto abordado pelo autor é bastante importante, como a sífilis ela vai ser... ela não vai ter uma importância porque vai ser considerado comum, né? E aí, claro, eles vão culpar novamente os negros, citando que eles vão trazer essas doenças para cá, mas na verdade... a colonização ela vai estar sempre trazendo as doenças. A gente tem não só o caso do Brasil, mas o caso dos espanhóis na América também contaminando os outros indígenas. Né? E aí, um outro ponto, citando novamente a ama de leite na Casa Grande, ela vai ser bastante importante no desenvolvimento cultural da sociedade. Né? Ele vai dizer que essas amas elas vão alfabetizar as crianças, vai ter aquele primeiro contato importante e... essa miscigenação de línguas ela vai ser muito mais evidente. Né? O Gilberto vai dizer que as negras, elas, entre aspas, amolecem o português. Então, essa função, essa fusão entre as duas línguas vai tornando o português brasileiro. E aí tem os exemplos de como existe essa inserção de palavras de origem africana no nosso português, né? Diferente do português de Portugal. E ele cita um exemplo bem interessante do nosso cotidiano, que é o uso do pronome me na língua portuguesa, né? Quando a gente, o português gramaticalmente correto, o português de Portugal, a gente fala dê-me um pão. Mas aqui casualmente a gente fala me dê um pão, porque isso é um reflexo de como as amas de leite estiveram, né, modificando a língua, né, ensinando as crianças menores e elas foram repassando isso, né? Então, por fim, o autor, ele vai concluir que o negro, ele vai estar presente no desenvolvimento não só econômico do Brasil, mas cultural, intelectual e também sexual, né? Ressaltando novamente que todas essas mudanças que ocorreram, eles vão acontecer, né? Por conta da condição de serem escravos, né? E nada mais que isso. No contexto, então, da Casa Grande, senzala, o regime ele vai sustentar, né, essa submissão, essa luxúria, a exploração, vai tornar o negro assim como um objeto e ainda vai atribuí-lo como culpado, né? Então, compreende-se no final que esse sistema ele vai deixar várias marcas culturais no Brasil que a gente pode perceber até hoje no Brasil. E é isso, ele vai continuar esse pensamento no capítulo 5, que é uma continuação do meu, mas a minha parte termina aqui. Obrigada.
Maravilha, Raquel. Foi uma maravilhosa também a apresentação. Parabéns pela apresentação. Gostei bastante também, porque é um capítulo, como também o Edgar acabou de citar ali no chat, né, agora há pouco, né, a respeito de ser um capítulo bastante polêmico, né, mas de mostrar como que os negros e negras estiveram tão presentes em diversos aspectos da formação da sociedade brasileira, né? Na culinária, que você ressaltou muito bem esse aspecto, na questão sexual, que também ele fala e exalta esse aspecto com bastante naturalidade, né? E vocês percebam como que a questão do sexo, né, da sexualidade, está muito presente na obra de Gilberto Freire, Casagrande e Senzala, na questão não só da culinária, também da questão sexual, como na própria formação das crianças. Esse é um outro ponto também muito importante. As doenças venéreas, que também estão aqui presentes, né? A sífilis, a gonorreia, que também são outros pontos, aspectos são abordados também pelo Gilberto Freire. É uma obra, assim, muito portentosa, né, nessa miscigenação entre o branco, o indígena e, principalmente, o negro, né? Eu acho que você apresentou bem, soube apresentar bem esses aspectos cruciais, né, deste quarto capítulo. Eu acho que chama atenção, né, Raquel e demais apresentadores, José e Arthur, né, como que a obra do Gilberto Freire, apesar também de ter pontos críticos, ela destaca pontos que a gente deve refletir, que a gente deve, de fato, pensar. Não é verdade? Deixa eu ver o Ernesto aqui com o seu comentário, que é sempre importante. Né? Uhum. É interessante, né, Raquel e Ernesto, algumas similaridades, né, do pensamento do Gilberto Freire na obra Casa Grande com também da obra do Paulo Prado, né? Você percebeu também, Raquel, Arthur e José, algumas similaridades e algumas também diferenças, né? Algumas diferenças também que também são importantes, né, a gente demarcar entre esses dois autores. Eu acho também muito importante que vocês façam esses, estabeleçam, né, semelhanças e estabeleçam também diferenças entre as obras que a gente está lendo. Né? Pessoal, gostaria de fazer mais algum comentário? Obrigado, Ernesto, pela colocação desses aspectos também, que são importantes também chamar a atenção. Né? Também gostei muito desta apresentação. As três apresentações foram impecáveis. Parabéns aos três apresentadores, né? E também parabéns a toda a turma, né? Que eu acho que nesse ano de 2021 fizeram excelentes apresentações. Eu imagino e suponho, acredito também, né, que no ano que vem, 2022, tenhamos também boas apresentações. Eu já encaminhei agora há pouco para vocês o e-mail, né, com a nova programação, né, foi excelente, alto nível mesmo, gostei bastante, parabéns, que orgulho de todos vocês, que orgulho de todos vocês. Pessoal, para finalizar a aula, então, eu vou fazer a leitura do texto do Roberto da Mata, pode ser? Maravilha, Ernesto, obrigado. Vamos lá, então. O título do texto do Roberto da Mata é Racismo e Consciência Negra. Vou ler de uma forma bem pausada. Vamos lá. O racismo é um sinistro instrumento de separar, humilhar e, no nazismo, de exterminar pessoas diferenciadas por religião, costumes, associação política ou hábitos em geral. No Brasil, o X da questão é a cor da pele. Seria impossível listar todas as diferenças que fabricam o preconceito, pois elas mudam com o tempo e se entrelaçam. Só se pode afirmar que os bons e maus costumes dos outros são sempre difíceis de aceitar, e mais ainda de compreender. O X do nosso caso não é bem esse, é a aparência, o jeito. Se for escurinho, como diz o samba, a coisa pode ficar preta. O Dia da Consciência Negra motiva, num Brasil de formação Casa Grande e Senzala, patriarcal e escravocrata, como bem viu Gilberto Freire, a exprimir e, sobretudo, a mudar as injustiças que resultaram desse trajeto histórico que passou, mas não acabou, e que só pode ser transformado pela consciência que valentemente aspira à igualdade e à liberdade no presente, no aqui e no agora. No caso chamada consciência negra, que hoje se vê às voltas com a denúncia e a correção da carga das injustiças desse passado. Uma carga que os fatos revelam com veemência, negando a visão do Brasil como sendo somente o país de misturas, mulatismos, encontros harmoniosos. Perceba aqui que ele está refutando a ideia do Gilberto Freire, né?
Se eles não podem ser negados, menos ainda se pode deixar de enxergar os conflitos decorrentes dessa formação. Nesse sentido, a consciência negra se volta para o foco do que é ser negro no Brasil, demandando uma permanente denúncia de convicções pouco discutidas e veemente negadas. A maior delas sendo o preconceito de não ter preconceito, conforme dizia um mestre da sociologia e dos estudos das relações raciais, Florestan Fernandes, pois tal assertiva é a mais pura expressão de um etnocentrismo confirmador do Brasil como o melhor país do mundo. Então ele refuta essa ideia também de dizer, ah, somos o melhor país do mundo, pois somos um misto, uma mistura, o mulatismo, os encontros harmoniosos. Né? Continuando, Roberto da Mata. Toda consciência de si é penosa, porque desfaz fantasias, revelando simultaneamente o seu lado inconsciente e escuro. No Brasil, o fato de que a sociedade carnavalesca, na qual tudo daria certo, existe também um autoritarismo, um protofascismo feroz, espreitando esse jogo de aceitar, reprimir e protelar, ou inocentar pensando menos no crime e muito mais na pessoa. Esse amor e ódio simultâneos pela lei, justiça, mas sempre dependendo de quem é o sujeito. Por isso, Pedro Malas Artes, nosso malandro modelar, seja básico ao lado do Caxias e do Renunciador, conforme sugeri no livro Carnavais, Malandros e Heróis, esse livro tinha que estar presente numa disciplina que eu formulasse no futuro, né, a respeito do Retrato do Brasil, parte 2. Né? Mas é claro que você é um pouco mais original não colocar dessa forma. Né? Mas esse livro deve ser muito interessante, eu confesso que nunca o li. Né? Mas eu comprei já. Já está no meu acervo biográfico, mas eu prometo lê-lo. Vamos continuar. Nele eu revelava a duplicidade nacional, que afirma ao mesmo tempo a mudança e a permanência. Ao lado deles esconde-se o senhor escravo, hoje cidadão, cuja biografia carrega o peso do estilo de vida Casa Grande e Senzala. Vivo neste Brasil, no qual ainda vale tirar o partido de tudo, e no outro Brasil, onde a igualdade exige o fim da docilidade hipócrita, interessante essa docilidade hipócrita, ele está se referindo ao Sérgio Buarque de Holanda, quando ele fala a respeito do homem cordial, né? Que a vida urbana desmente a cada segundo. O fim desse drama depende das escolhas eleitorais, todas claramente branquelas. Bom, ele finaliza de uma forma exemplar, né? Modelar essa questão do Roberto da Mata. Deixa eu ver aqui o Edgar. É, de fato, Edgar, eu acho também um ponto interessante que você ressalta, e é também um excelente tema de ensaio, hein, Edgar, essa questão de discutir o racismo estrutural hoje em dia, no século XXI, né, e talvez também fazer esses apontamentos refutando alguns aspectos que o Gilberto Freire ignora ou despreza, ou se você preferir, ele desmente, né. Vamos lá, Edgar, por favor. Tem um ponto no livro, que tem vários pontos, né, que me chamaram bastante a atenção. Eu até anotei aqui um deles, e eu vou ler aqui para vocês, que ele começa falando assim... aqui. Híbrida desde o início, a sociedade brasileira é de todas da América a que se constituiu mais harmoniosamente quanto às relações de raça. Eu acho que o livro de Freire, do Gilberto, ele tem alguns avanços, principalmente quando se compara ao livro de Prado, nessa questão de enxergar o racismo, mas eu acho que ele ainda... O José falou que não, mas na minha visão assim, de ler, eu acho que ele ainda passa muito pano. Não sei se é pelo histórico dele, de como pessoa e tudo mais. Ele chega a um momento a justificar, falando que era preciso, sim, ter escravos no Brasil. E ele justifica isso. Tem outro trecho do livro aqui, se você me permitir ler. Claro, por favor. Ele fala assim, no caso brasileiro, porém, parece-nos injusto acusar o português de ter manchado com instituição que hoje tanto nos repugna sua obra grandiosa de colonização tropical. O meio e as circunstâncias exigiram o escravo. Putz, ele meio que coloca lá o português lá em um patamar mais elevado, tipo, uma obra grandiosa de colonização, meio como se, tipo assim,
o Brasil não fosse nada, e como se os portugueses tivessem vindo para serem os redentores, os salvadores. E aí justifica, poxa, um país grande, território grande, a gente precisava de escravos, tipo, a gente precisava ter matado, torturado, estuprado por milhares de pessoas. Eu acho que, como eu disse, ler Freire me fez ficar de frente ao racismo estrutural. Aquele racismo que você realmente não é como nos Estados Unidos, que você tem lei que tem branco que senta na frente e negros que sentam atrás, ou escolas que são só de brancos, ou escolas que são só de negros. É verdade, o Brasil nunca foi isso. Mas chega no Rio de Janeiro e vê a escola, o Colégio São Bento, o colégio mais caro do Rio de Janeiro, entra lá, você vai ver a segregação em si. Só tem branco, entendeu? Então eu acho que tem avanços no livro, mas eu acho que ele peca muito nesse ponto, em ignorar fatos que são realmente importantes e até romantizar muito esses fatos, sabe? Tem uma galera aí hoje que fala, realmente, é tudo mimimi, não existe mais racismo no Brasil, pô. Não tem segregação no Brasil, nunca teve um apartheid no Brasil, de fato, nunca teve. Mas se tu olha na favela lá, o pessoal que morre por intervenção policial do Estado, a sua maioria são negros. Então, eu acho, sei lá. Isso me chamou a atenção no livro. Maravilha, Edgar. Acho que você está muito correto na sua análise, né? Eu acho que, de fato, como até vocês assistiram com atenção na semana passada, quando eu coloquei a entrevista do Floresta Fernandes, onde ele disse que ele é uma visão da Casa Grande, né? O texto do Gilberto Freire. É a visão da Casa Grande, é uma visão elitizada, é uma visão idealizada, e como você colocou muito bem, né? Uma visão romantizada, em relação às relações entre as etnias, entre o branco, português, o indígena, né, o ameríndio que já vivia aqui, e a população negra que veio para cá, que não veio de boa vontade, né, veio forçada, e que passou por todo esse processo que você destacou, né? Foi humilhada, foi estuprada, foi arruinada, né? E hoje toda essa discussão que se tem, né? Vale ou não vale ainda continuar com o sistema de cotas, de política de cotas? Será que essa política de compensação já não chegou ao fim? Já não deveria ter chegado ao fim? Não deveria ter durado um determinado período? Outro dia eu comentei com minha mãe que eu vi uma foto, e vocês devem notar, quando retomarmos, oxalá que isso aconteça em 2022, as atividades, as aulas presenciais, vocês vão ver, por exemplo, cursos na Universidade Federal de Santa Maria, por exemplo, de odontologia e medicina, que quase não há estudantes negros. Eu destaco isso para vocês. Eu posso dizer para vocês que é um número bem reduzido, e olha lá se tiver alunos negros no curso de medicina e no curso de odontologia. Né? Então, vejam como que ainda o peso da nossa herança, da escravidão, desse racismo estrutural que está muito presente ainda na nossa sociedade, não pode ser, de fato, ignorado. Eu acho que é um ponto muito importante para você ressaltar, Edgar. E como você disse muito bem, já passo a palavra para ti. O livro do Gilberto Freire faz avanços, né? Muitos avanços em relação à obra do Paulo Prado, né? Retrato do Brasil, mas, de fato, ele não avança em outros pontos, né? Porque talvez, né, Edgar, não tentando aqui passar pano para o Gilberto Freire ou tentar defendê-lo, ele queria tocar nesses pontos sensíveis que marcavam a diferença do que ele vivenciou nos Estados Unidos e do que ele percebia aqui no Brasil. Mas, de fato, é uma visão romantizada, é uma visão idealizada, é uma visão elitista, né, de como que se deu essa miscigenação no Brasil. Ponto que, eu acho que o ponto mais importante da obra dele é defender, né, essa miscigenação. Edgar. Ele defende isso, mas eu acho que a defesa dele vai no ponto errado, entendeu? Eu acho que ele defende isso tentando negar os acontecimentos. Sei lá, recentemente a gente teve aqui a Jai, né, na UFSM, e eu estava em um seminário que tinha algumas mesas de direito, e eu fiquei impressionado com a falta de doutores negros nas palestras. Tipo, tinha convidado internacional do mundo todo. Mas, pô, negro tinha um, pardo, vamos lá, passava dois, e 20 convidados. Então, tipo, tu lê Freire, assim, aí tu pensa assim, pô, de fato, nunca teve uma segregação. Tu vê, tu anda em Copacabana, aqui no Rio, tu vê, tem negro andando ali do lado de branco, tem todo mundo. Aí tu acaba esquecendo de ir mais fundo e ver que realmente
as raízes dessa colonização não foram tão grandiosas. Isso não foi uma colonização grandiosa, como o Gilberto Freire fala. Pelo contrário, foi algo muito danoso. Nesse ponto, cara, eu vou te falar, eu fiquei muito assim, puto com Prado, mas nesse ponto eu concordo com Prado. Assim, tem pontos que você... É até difícil falar isso, mas tem pontos que tu pode pegar de Prado e falar assim, não, pô, tem alguns pontos que faz razão. Tem, tipo, ele... Tem razão no que ele fala, sabe? Uhum. Na forma como o negro era tratado e no mais. Prado tem um momento lá que ele fala que em Olinda ele via aquela culinária do negro e a reação dos brancos era de sentir vômito, sabe? Ânsia de vômito, nojo. E aí o Gilberto fala que ah, era algo muito bom, a culinária negra, muito bem vista. Então eu acho que ele tenta fazer esse processo de mestiçagem se tornar algo bom, mas ele peca no modo que ele leva. Ele meio que ignora tudo que aconteceu. Não sei se eu fui muito claro. Não, foi sim. Acho que foi muito claro nesse ponto que você apontou, tanto em relação ao que você acompanhou, ao Vive a Cores, né, em relação ao evento na JAI. E aí, claro, a gente percebe isso, né, como que a falta de estudantes negros, a falta de professores negros, isso é muito claro, né? E é muito acentuado, a gente percebe isso, de fato, e esse aspecto também você ressaltou, né, do Paulo Prado, alguns pontos, aspectos positivos que nós temos e encontramos no Paulo Prado, né, mas engraçado, né, Edgar e Internacionalista, a gente vê pontos positivos nas três obras que a gente pôde analisar, né, e também, evidentemente, pontos negativos, né, isso eu acho que é muito válido, muito importante para vocês que estão construindo a trajetória intelectual de vocês no curso de Relações Internacionais, alguns mais avançados, outros menos avançados na trajetória no curso, mas isso que é interessante, né, a gente vê esses pontos que podem agregar e que podem acrescentar, né, na formação de vocês, enquanto internacionalistas, né, não só pensando na relação do Brasil com o mundo, mas pensando também a formação no sentido da nossa sociedade brasileira, né, que é muito mais complexo, é muito mais multifacetado, e eu acho que o sentido dessa disciplina foi clarificar esses pontos e esses aspectos. Deixa eu ver o comentário aqui do Ernesto. É, de fato, também acho, Ernesto, há preconceito em relação ao nordestino, há preconceito em relação ao nortista, há preconceito do rico para com o pobre, há preconceito da classe média para com o pobre, né? Então, existe tanto o racismo, mas existe também a questão relativa aos preconceitos regionais, há preconceitos dentro dos próprios grupos sociais. Eu acho que isso também são pontos assim que a gente pode chamar em relação ao Brasil, né, as peculiaridades do Brasil, principalmente a esses pontos que a gente destacou. Pessoal, agradecer novamente a participação de vocês, hoje com um número também muito reduzido de alunos e alunas, mas são alunos interessados, alunos motivados, alunos focados. Eu espero que vocês estejam gostando da disciplina, seja uma disciplina que ela esteja despertando, estimulando a reflexão de vocês em relação à formação da sociedade brasileira, né? Em todas as nossas dificuldades, todos os nossos desafios que nós temos enquanto sociedade, né? Eu espero que vocês estejam gostando. Para mim, está sendo uma felicidade muito grande, né, essa cadeira, essa disciplina, e principalmente com essa turma, né, que está muito interessada, que está muito motivada. Eu confesso que estou bastante interessado e motivado para o ano 2022 ver o trabalho de vocês, o ensaio, a resenha de vocês, né, e também as próximas apresentações. Pessoal, algum comentário final agora na nossa última aula de 2021? Algum feedback em relação à cadeira, às apresentações? Professor? Pois não, Luiz. Só uma dúvida sobre o ensaio. Eu não lembro a data de entrega que a gente tinha combinado, a mesma data de entrega do documento. Olha, estou confundindo com as outras disciplinas. Não, tranquilo, querido. A data de entrega é dia 8 de fevereiro. Certo. 8 de fevereiro. Tanto a resenha. Isso, tanto a resenha quanto o ensaio. Tudo bem? Certo. Maravilha. E Luiz, gostou? Tá gostando da cadeira? Sim, sim. O ensaio a gente vai fazer num sentido mais de análise da ideia dos autores mesmo, né? Um tema livre, Luiz. O tema é livre. Então você pode escolher qualquer temática relativa ao ensaio, né? Como o estrangeiro vê o Brasil, é uma ideia. A questão de
comparar visões de dois autores, é uma outra ideia. A questão das doenças venéreas, de culpar os negros e os indígenas por ela, talvez uma outra ideia, nem maluca, por sinal, né? A questão da culinária, a influência da culinária dos indígenas e dos negros hoje em dia, um outro aspecto que é bastante importante, como o Edgar falou. O Edgar ressaltou a questão da ausência de professores negros nas universidades federais, como na Universidade Federal de Santa Maria, um outro aspecto. Então, há uma diversidade temática muito ampla, né, Luiz, que vocês podem tematizar. Aí, como diz lá o Ratinho, né, no Ratatouille, surpreendem-me, né? Acho que era isso que ele falava, né? Surprise me, né? É isso aí, então, pessoal. Não gostaram da piadinha? Achei que foi tão boa, fui tão feliz nessa piadinha. Vou ficar até triste por vocês não terem reagido. O Ernesto reagiu, que bom. Beleza, pessoal, mais algum comentário, alguma observação sobre a cadeira, sobre as aulas? Eu estou gostando muito. Eu acho que as escolhas das obras foram muito boas. Eu acho que elas entram em conflitos umas com as outras, às vezes, o que faz a gente pensar muito. Sabe, tipo, tu pensa assim, não, agora eu sou time Freire, não, agora eu sou time Prado. Acho que isso causa uma vontade de se aprofundar mais sobre assuntos em si. Eu achei muito boa a escolha. Maravilha, Edgar, obrigado, principalmente pelos comentários, sempre pertinentes, sempre, assim, espirituosos, e principalmente pela essa observação aí em relação aos autores. Eu já percebi, desculpe aqui a brincadeira, José, você é time Gilberto Freire, pude perceber. Né? Eu não, jamais. Obrigado, Arthur, pelo comentário aí das piadas. Né? Ana, Raquel, Arthur, Eduarda, gostaria de fazer algum comentário, os demais alunos, para a gente encerrar nosso encontro em 2021. Ah, só queria comentar que as aulas têm sido muito, acho, muito produtivas e muito boas. É algo diferente que a gente está acostumado a ver nas cadeiras obrigatórias e dá uma visão diferente. Eu acho, estou achando bastante produtivo. Maravilha, Arthur, também acho. Acho muito legal essa questão da interação de vocês apresentarem, de vocês falarem, vocês serem sujeitos da disciplina, né? Serem protagonistas da disciplina. Isso que eu acho muito importante. Eu acho que também outras disciplinas né, com essa metodologia ativa deveriam também ser mais aplicadas, como DCGs também, principalmente, né? Como DCGs. Raquel, Ana, Eduarda, meninas, por favor, Raquel. Eu tenho gostado bastante da disciplina, eu acho que ela é essencial e ela promove vários debates que às vezes a gente não está acostumado no meio acadêmico, sabe? Então é uma DCG muito boa, eu acho, promove muitas reflexões. Eu passei muita raiva lendo o texto, eu fiquei, meu Deus do céu, mas é ótimo, eu tô gostando, assim, de como cada livro, ele traz um ponto específico que o Edgar disse, uma hora eu só tinha tal, depois eu não gosto mais desse, defendo outro autor, né, então é bem complexo. Maravilha, Raquel, novamente parabenizo pela apresentação, obrigado pelo comentário, acho muito bem-vindo o comentário, e que bom que você percebe também essa singularidade nessa, né, disciplina, e principalmente, né, essa questão de relação de amor e ódio que a gente tem em relação também aos autores. Deixa eu ver aqui a Eduarda, que sempre também é muito bem-vinda nos seus comentários. Ah, maravilha, Eduarda. Obrigado. Sim, que bom. Fico feliz também de você estar cursando essa disciplina. Pode falar de vez em quando, Eduarda, fique bem à vontade, tá? Não seja tímida. E obrigado também por essa questão do senso crítico. É importante que vocês tenham, né, na formação de vocês como internacionalistas durante essa passagem no curso de Relações Internacionais. Mais algum comentário, pessoal? Se não, eu me despeço de vocês. Ah, por favor, Ana. Minha pessoa está chacoalhando aqui, acho que deu para ouvir no áudio. Também estou gostando bastante da aula, é interessante também de ouvir a opinião dos outros colegas a respeito, né? Além de só ler o livro e ouvir a opinião do professor. Acho que está sendo bem interessante, está sendo uma cadeira bem diferente. Estou gostando bastante. Maravilha, Ana. Obrigado também. Fico feliz de você estar gostando e de também fazer esse feedback tão positivo. Fico muito feliz. Os demais também podem se manifestar, pessoal, via e-mail, se quiserem encaminhar um comentário, é sempre muito bem-vindo. Eu acho isso muito bem-vindo, esse feedback positivo relativo à disciplina, até também com críticas e sugestões. Pessoal, desejar então para aqueles que eu não darei aula amanhã,
na disciplina de História das Relações Internacionais, que eu encerro, então, a disciplina. Ah, deixa eu ver o Edgar aqui. Ah, legal, isso também é muito importante, Edgar. Gostei da sua ideia. Vamos lá, Ernesto, por favor. Bom, professor, acho que talvez eu faça pelas minhas palavras, as palavras de outras pessoas, mas agradecer pelas aulas aí, e por incrível que pareça, a identificação, apesar de eu estar em casa, eu me sentir em casa com as aulas, né? Que, por incrível que pareça, foi excelente esse semestre. Agradecer por todos aí. Maravilha, Ernesto. Fico muito feliz também. Obrigado pelo feedback aí, pela manifestação, sempre muito bem-vinda. Pessoal, então, desejar para vocês, família de vocês, um excelente Natal, um excelente Ano Novo, né, que em 2022 a gente possa retomar as atividades, as aulas presenciais, e que possa também conhecer mais alguns de vocês que não têm ainda tido o privilégio de conhecê-los. Tá bom? Então, pessoal, obrigado. Está lançado o desafio, então, para vocês escreverem bons ensaios, boas resenhas, vamos trabalhando. É isso aí, Feliz Natal a todos, boas festas para vocês. Né? Vou encerrar aqui a gravação, boa semana também para vocês. Obrigado, hein?